Olá, meu nome é Fernando Loschiavo Neri, sou mestre em direito civil e especialista em direito processual civil. Este é o Saber Direito e hoje continuaremos com a quarta aula do nosso curso Introdução ao Biodireito. Em nossa primeira aula, nós falamos a respeito da origem do biodireito, mencionando a importância do discurso ético entre os discursos sociais. Iniciamos também explicando o conceito de bioética e trazendo quais foram os fatos e princípios construídos da bioética que interagem com o biodireito. O biodireito é uma disciplina nova do direito, interdisciplinar, ela vai requerer é, a, a, o conhecimento de demais disciplinas do direito e também dos modos como, foi, é, como se dará a sua aplicabilidade, ou seja, que tipos de, de, de funções. O juiz, o aplicador da lei, deverá agir. Isso, na nossa primeira aula, nós esgotamos esse tema. Na nossa segunda aula, nós falamos sobre os direitos da personalidade, mencionando os direitos da personalidade como mínimo essencial ao cumprimento do princípio da dignidade da pessoa humana. Descrevemos na nossa segunda aula os direitos da personalidade, mencionando também as teorias do nascituro, os direitos da personalidade em relação à pessoa morta, ao morto o morto possui ou não direitos da personalidade e encerramos enfatizando na, segunda, na nossa segunda aula a importância deste, desses direitos da personalidade para o direito na nossa terceira aula falamos a respeito de um tema ligado ao direito de família a reprodução humana assistida mencionamos ali então quais são os tipos de reprodução humana assistida referenciadas em nossa uh, legislação e quais são os meios pelos quais a pessoa que faz uso dessas técnicas poderá também resguardar os seus direitos, as principais polêmicas, as dificuldades relacionadas à reprodução humana assistida. E agora, em nossa quarta aula, nós trataremos de um outro tema também importantíssimo, que cuida da integridade física da pessoa. Estaremos falando na nossa quarta aula sobre doação de órgãos e tecidos é muito importante a disciplina, pois trata a respeito da regra de como funciona, como deve se proceder a doação de órgãos entre vivos e também após a morte. Existem eh, técnicas, existem técnicas médicas que estão envolvidas nesse tratamento quando se tratar a respeito de causa morte. E existem também, eh, além de princípios éticos e regras, nós temos também é, situações que são previstas em lei na qual nós estaremos hoje entrando nesse assunto. Esse importante e relevante assunto deve se iniciar pela migração dos paradigmas de morte. A morte, ela tinha no início o entendimento de que quando o indivíduo perde a vida era quando existia uma parada cardiorrespiratória. No passado, imaginava-se que a vida estaria nos pulmões e, uma vez cessando, o ato de respirar, a pessoa perderia, então, a sua vida. Era considerado desta forma, a pessoa estaria morta a partir do momento em que parava de respirar. Da mesma forma, é, o processo é, da, da inovação tecnológica e da medicina acelerou no sentido de imaginar-se que o homem pararia, então, a sua vida, ela se estagnaria, ela terminaria, se exauriria com a morte quando o coração parasse de bater. Mas estes são fatores que já ultrapassados pela biotecnologia, em razão das guerras e dos acontecimentos mundiais, muitos aparelhos foram desenvolvidos para poder manter a pessoa viva e se chegou então à conclusão de que a morte de uma pessoa ela deve ser decretada ou ser declarada pelos médicos apenas quando for constatado um quadro de morte encefálica, uma inatividade cerebral por completo, sem nenhuma espécie de esperança de, de, de ressuscitação ou de volta. É, este protocolo de morte encefálica é extremamente importante para os casos de doação de órgãos e tecidos em que a pessoa vier a falecer. Porque ele identifica o exato momento em que a pessoa está morta. E estando morta essa pessoa, haverá então uma possibilidade de aproveitamento desses órgãos da pessoa, esses órgãos vivos e tecidos. Uma grande dificuldade que se tem é que os órgãos precisam estar vivos no momento de se fazer o transplante. Historicamente, a história ela vai nos mostrar. Que esse acelerar, esse avançar da ciência teve um custo. Em 1957, por exemplo, em meados de 1957, houve um avanço em relação aos anos 50. Desde a época do Papa Pio XII, haviam pesquisas relativas a isso, e se queria descobrir, então, qual seria o conceito de morte, se a morte seria realmente quando a, a atividade cerebral viesse a parar. Ele sugere incrementos de debates éticos, o Papa sugeriu isso, o Papa Pio XII, e a partir de 1957 nós tivemos avanços nesse sentido. Falamos na nossa aula eh, também a respeito de um paradigma importante, referente àquele sul-africano, um, um médico chamado Christian, que precisou fazer eh, o transplante de coração de uma pessoa para outra. E o, durante o transplante, o coração precisava estar batendo, precisava estar vivo, e ele pediu uma autorização judicial para que pudesse salvar a outra vida tendo conseguido essa autorização, quebrou-se então um paradigma e percebeu-se que a morte do indivíduo realmente, de acordo com a medicina, com as ciências biomédicas, a morte de um indivíduo hoje ela é interpretada assim, como sendo o um momento em que há uma inatividade cerebral e nenhuma esperança de retorno. Isto nós designamos como morte cerebral. Portanto, a morte cerebral ela tem uma importância fundamental na disciplina a respeito do transplante e doação de órgãos, no caso pós-morte, quando a pessoa falecer, ela estará então autorizada, a família estará autorizada a fazer o transplante ou a doação destes órgãos. Muitas polêmicas também se levantam. É, quando falamos a respeito da doação de órgãos, sobre a falta de, de clareza em muitos detalhes. Mas o protocolo médico já existe e ele é regulado pelo Conselho Federal de Medicina, além de ser também regulado pela Lei 9434. Nós faremos a abordagem neste momento do seu artigo de número 9, a Lei 9434 de 97, a Lei de Doação de Órgãos. Em seu artigo 9, a lei explicita de modo muito claro que é permitida à pessoa juridicamente capaz dispor gratuitamente de tecidos, órgãos e partes do próprio corpo vivo para fins terapêuticos e de transplantes, em cônjuge ou parentes consanguíneos até o quarto grau. Inclusive, na forma do parágrafo 4, menciona a lei ou em qualquer outra pessoa mediante autorização judicial, dispensada esta em relação à medula óssea. Você pode verificar aqui que não há uma restrição em relação à doação intervivos, se a pessoa estiver enquadrada dentro destas qualidades ou características. A característica fundamental aqui diz para fins terapêuticos e de transplantes em cônjuge ou parentes consanguíneos até o quarto grau. E não se trata também, não se tratando também de transplante de medula óssea. O legislador teve a intenção de incentivar o transplante de medula óssea e por esse motivo ele coloca o transplante de medula óssea como uma exceção a esta regra que foi criada pelo artigo 9 da lei 9437, perdão, 9434 de 97. No seu parágrafo terceiro, no mesmo artigo mencionado, ela faz aqui uma distinção com relação a que é só permitida a doação no referido artigo quando se tratarem de órgãos duplos ou partes de órgãos e tecidos e partes de corpos, cuja retirada não impeça o organismo do doador de continuar vivendo sem risco para a sua integridade e não represente grave comprometimento de suas aptidões vitais à saúde mental e não cause mutilação ou deformação inaceitável. Observe, senhores, que nos passa recobrar aqui em memória a aula de número 2, quando falamos a respeito dos direitos da personalidade. Ali no seu artigo 13 do Código Civil, verificamos que toda vez que houver um, uma espécie de perda para a integridade física... Perda irreversível e que possa representar um dano, então o legislador ele impede que essa doação eh, desse órgão seja feita. Da mesma maneira, então, temos aqui uma limitação que protege, como você já sabe, já falamos em aula anterior, a respeito do arremesso do anão. Lembra-se que mencionamos que o anão tentou proteger o seu próprio trabalho. E ele entrou com uma objeção em relação ao Conselho de Estado da França por causa dos arremessos naquela discoteca. E ele perdeu a ação, porque o Conselho de Estado da França entendeu que havia um preceito de ordem pública que não poderia ser ignorado: ou seja, o princípio da dignidade da pessoa humana é um bem indisponível. E mesmo que ele quisesse executar aquele trabalho, estaria impedido por força do ordenamento jurídico da mesma maneira, meu querido, é, é, o ordenamento jurídico ele vem trazendo uma proteção contra a própria pessoa, para que a pessoa não venha transgredir a norma, de, descrevendo que se houver na situação dessa doação intervivos, ela está viva, intervivos quer dizer entre vivos, o receptor do órgão está vivo e o doador está vivo, nesta recepção intervivos do órgão, mesmo que ele esteja de acordo, se houver uma espécie dessas restrições mencionadas no parágrafo 3o do, do, do artigo 9 da Lei 9434, ele não poderá fazer então o transplante. Quais são as restrições limitadoras à autonomia privada, a autonomia privada do paciente? As restrições limitadoras são as seguintes, mais uma vez, olha, se houver doação, desde que seja órgãos duplos, de partes ou órgãos ou tecidos do corpo, cuja retirada não impeça o organismo do doador de continuar vivendo sem risco para a sua integridade física e não represente grave comprometimento de suas aptidões vitais, à saúde mental e não cause mutilação ou deformação e corresponda a uma necessidade terapêutica. Os médicos precisam comprovar que há uma necessidade maior do receptor também, em receber aquele órgão ou aquele tecido. Aquele tecido ou órgão doado. E que este que está também doando não vai sofrer esses danos. Isso deve estar descrito por meio de é, laudos médicos, comprovações médicas. Então, isso, é, haverá possibilidade, sim, de se fazer uma doação até para a pessoa que não esteja consignada ali na, no capte do artigo 9. O capte do artigo 9 fala. Que, mais uma vez, relembrando, o cônjuge, os parentes consanguíneos até o quarto grau, estão dispensados, portanto, de ter que ir ao judiciário pedir para doar, a autorização para doar. Ele já está autorizado por lei. Entretanto, se a pessoa não estiver nesse, nessa qualificação, não for cônjuge, não for parente ou consanguíneo até o quarto grau, ele poderá então recorrer ao judiciário, desde que demonstre a necessidade de receber este órgão. Aquele também que vai fazer a doação deverá demonstrar que passou pela bateria de testes necessários e que a entrega deste órgão ou desse tecido do de seu próprio corpo não implicará nenhum desses detalhes de mutilação, de restrição. De novo, voltamos à nossa aula. A segunda aula, que é importantíssima, diferença entre conceito de autonomia de vontade e conceito de autonomia privada. No conceito de autonomia privada, nós temos uma intervenção do Estado. O Estado não permitirá que você doe alguma coisa do seu corpo, parte do corpo, tecido, se isso puder implicar em ofensa contra o princípio da, da dignidade de pessoa humana, porque você faz parte da espécie humana e, por esse motivo, é, será preservado. Quando falamos em autonomia de vontade, você lembra também do exemplo que citamos a respeito do Mercador de Veneza, o livro de William Shakespeare, que traz ali a oportunidade do Shylock, que queria um pedaço do, do, do coração do seu devedor. O credor queria executar o, o, o devedor para pedir um pedaço do coração. Ali, a retrata o que era o princípio da autonomia de vontade e o princípio da autonomia privada, mais uma vez, para recobrar a memória. Fica o exemplo do arremesso do anão. Toda vez que algo que eu for fazer ultrapasse o limite que a lei me permite, ou venha ofender um bem juridicamente maior, resguardado pelo ordenamento jurídico, este mal será afastado em defesa do conjunto, do todo. Então, nós temos aqui a situação esclarecida. Há um tratamento específico para a doação de órgãos e, Transplante de, te de tecidos. São duas hipóteses também mencionadas. Você pode verificar que aqui há uma autorização expressa, diferentemente da situação da reprodução humana assistida, que não tem uma lei, que não tem uma legislação, quando nós tratamos a respeito de doação de órgãos e tecidos ou transplantes, nós temos aqui no Brasil uma lei específica que cuida disto e uma política também uma política pública que vai fazer então as regras e ditar como isto deve ser e nós estaremos esclarecendo para você logo em seguida então observe aqui fala de duas situações transplantes né, e ter, é, tratamentos ou terapia esta é a finalidade do transplante de órgãos não existe outra então o indivíduo deve ser juridicamente capaz saber o que está fazendo se ele estiver vivo Doação intervivos, receptor doador vivos, ele tem consciência do que está fazendo, deverá assinar também o termo de consentimento informado, onde são esclarecidos nesse documento por parte do, da junta médica os riscos pelos quais ele assume passar. Nós falamos sobre isso com você. A autonomia do paciente. O paciente precisa saber que espécie de tratamento está sendo administrado. Se ele é um doador, ele precisa saber os riscos que ele correrá também em razão dessa sua doação. E, de caso contrário, não temos um paciente. Temos uma pessoa que está sendo governada por outro. Então, o autogoverno é um princípio que nós já aprendemos imprescindível neste caso do paciente na doação, tanto na doação quanto na recepção dos órgãos doados ou tecidos. Ok? Voltamos agora um pouquinho para verificar as espécies de qualificações é, quanto ao tipo de transplante. Então, observe, nós não podemos falar em transplant, transplantação autoplástica. O que seria isso? A transplantação autoplástica é o transplante de órgãos, de tecidos, de um organismo para o outro. Tá? É, quando os tecidos do mesmo organismo são. Transplantados, nós temos então um tipo de transplantação que é chamada de transplantação autoplástica. Por exemplo, a pessoa vai fazer uma cirurgia, uma ponte de safena, e ela retira um, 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 uma veia de sua perna ou um, um veículo, um tecido ali, e aproveita para fazer esta implantação. Isso é um transplante autoplástico, porque é retirado um tecido ou uma parte, um órgão do seu próprio corpo para fazer então. A terapia. Nestes casos, a lei também menciona, aqui nós podemos verificar no artigo 9, que nós acabamos de mencionar ainda há pouco, da lei 9434 de 97, no seu parágrafo 8. Ela faz referência, então, ao autotransplante. Ela diz o seguinte: o autotransplante depende apenas é, do consentimento do próprio indivíduo. Só ele mesmo deverá consentir. Mas note, mesmo que seja para ele próprio, o consentimento ainda é obrigatório. Tá? Mesmo que seja para ele próprio, ele deverá assinar um documento, que é o termo de consentimento informado, e esse será registrado em seu prontuário médico. Se ele for juridicamente incapaz, então os seus responsáveis legais o farão por ele, quando se tratar, por exemplo, de uma criança ou de outro tipo de incapaz. Okay? Voltando então para os tipos de transplante, nós também temos uma outra espécie de transplante que é também chamada de transplantação heteroplástica que é o transplante de órgãos de tecidos de um organismo para o outro quando se retira de um organismo para o outro nós temos a transplantação heteroplástica podemos também dizer ainda numa espécie de classificação eh, eu vou antes disso eu já vou fazer uma pequena pausa para depois nós darmos continuidade e vou dar a oportunidade para que o, o, um dos nossos telespectadores nos faça a sua pergunta. Olá, meu nome é Flávia Nogueira e eu gostaria de saber se o protocolo de diagnóstico de morte encefálica é obrigatório nos casos de doação de órgãos e tecidos. Oi, Flávia, muito boa a sua pergunta, muito pertinente. Sim, ele é obrigatório. Esse protocolo ele é muito importante. Né? Ele já está ali descrito, conforme nós pudemos alertar agora é, alguns segundos, nós falamos sobre isso, é, no artigo 9 Ali há uma exigência de que se cumpra este protocolo. O protocolo é muito importante. Então, observe, no, no, você vai verificar ali no artigo 10 é, da, da, da lei, você pode pegar o artigo 9 no artigo 9, você vai verificar que há necessidade de que se cumpra o protocolo. E quem dita esse protocolo? O protocolo de, de transplante, o protocolo de... É, morte encefálica é uma decretação de que aquela pessoa não tem nenhuma esperança de retornar à vida é um processo isso começa por, pela instauração de um protocolo que é regido pelo conselho federal de medicina o médico que está cuidando do paciente ele vai fazer o seguinte ele vai chamar a família diante dos sinais que ele tem ali da possível é, morte encefálica e vai descrever para, para a família por quais motivos ele acredita que está em processo de morte encefálica, que vai precisar iniciar o protocolo? E vai dar para a família a oportunidade também de colocar um médico conhecido, alguém de sua confiança, o que eles pretendam que acompanhe, então, as etapas desse protocolo médico, né? Então, o protocolo vai se iniciar com a primeira, a primeira coisa que vai ser feita é a comunicação à família. O médico verificando, os médicos, uma equipe multidisciplinar é que vai designar isso, verificando que aquele paciente tenha um eventual quadro de, de possível morte encefálica, ele vai instalar o protocolo e esse protocolo regido pelo Conselho Federal de Medicina, que dita as normas, ele, ele tem uma série de práticas médicas que são necessárias por exemplo eles vão fazer colocar água quente no ouvido para ver se há algum tipo de reação esta é uma das etapas depois até tem um teste que eles chamam de teste de apneia que seria o último né? eles vão verificar antes disso a dilatação das pupilas para ver se realmente a pessoa reage toda tentativa desses protocolos dos passos do protocolo é para verificar se existe alguma atividade neural se o cérebro corresponde com algum impulso se existe algum, alguma espécie de, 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 de possibilidade de voltar à vida ou se realmente ele já não tem mais nenhum tipo de impulso esse protocolo montado pelos médicos e aprovado aí e tido como obrigatório para cumprimento da lei de, de transplante de órgãos que a própria lei refere-se a ele o Conselho Federal de Medicina tomou todo o cuidado de fazer um protocolo que exige umas etapas que realmente aquele que passa por todos os testes até chegar no teste de apneia eles introduzem um cano dentro do, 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 do esôfago da pessoa, seria impossível a pessoa estando viva, ainda que inconsciente, ela não ter um tipo de reação. Então, a passar pelo último teste, que seria o teste de apneia, se não houver resultado nenhum, aí a junta médica, esses médicos, acompanhado por um médico indicado pela família, se a família aprova colocar alguém para acompanhar, que a, a morte encefálica tem que ser constatada por dois médicos, obrigatoriamente não pode ser um médico só então ele vai dar oferta à família a oportunidade se a família não apresentar um médico ele vai ter que chamar alguém que não participou do tratamento né esses médicos não participaram do tratamento eles são chamados para participar do protocolo não do tratamento aí para não haver já nenhuma espécie de, de envolvimento em relação ao paciente uma vez decretado o protocolo a morte encefálica aí sim aí o óbito será decretado e... Os órgãos estarão disponíveis para o transplante, para que se faça a doação. Né? É, acredito que assim respondemos a sua questão. Muito bem, vamos continuar. Nós estamos falando então sobre os tipos de transplantação que existem. Também podemos dizer que a transplantação é heteroplástica, veja, a primeira autoplástica, tecidos do mesmo organismo, mencionamos, de um lugar para o outro, mas do mesmo organismo, autoplástica. Heteroplástica, quando se retira a transplantação de órgãos ou tecidos de um organismo para o outro. E esta heteroplástica, ela poderá também ser subdividida em homóloga ou heteróloga. Quando será homóloga? Quando entre indivíduos da mesma espécie. Isso quer dizer que na heteróloga, que é o contrário, eu posso também receber transplante ou doação de órgãos e tecidos de outra espécie? Sim, senhor. É possível, é possível que você receba transplante ou doação de tecidos de animais, por exemplo. Já se faz, existem é, alguns animais e a, a compatibilidade é possível. Eles chamam isso de xenotransplante, né? A, trans, a transplantação que se tira, por exemplo, um fígado de um determinado animal e transplanta para o corpo de um humano. Isso é possível. É portanto um transplante heteroplástico, heterólogo. Ou xenotransplante, também são denominações similares. Okay? Então, na nossa política nacional aqui, a política nacional de transplantes, nós temos o Sistema Nacional de Transplantes que cuida da, da regulamentação. Só que eu preciso falar um pouco com vocês ainda sobre o consentimento que teve um problema muito grave aqui e que foi reparado a partir de 2001. A Lei 9000. 434 de 97, ela vai trazer aí, no seu artigo 9, como já mencionamos, a, a regulamentação a respeito da doação de órgãos. Mas lá no início, lá no passado, quando, quando uh, tudo iniciou aqui, digamos assim, em relação à regulamentação, havia uma confusão que se fazia com relação ao, ao consentimento, porque o consentimento era presumido. Então, o, o governo, uh, numa tentativa. Infeliz, talvez, assim dizendo, de incentivar o transplante, determinou que todos eram doadores. Só não seriam doadores aqueles que expressamente fossem retirar o seu CNH, sua carteira de habitação, ou o seu RG, e declarasse que não são doadores de órgãos. Então, esta característica ela foi muito mal vista. Por que motivo? Primeiro, porque as pessoas mais simples. Às vezes, de onde morando ou estando longe, distantes da, da comunidade, muitos seres, não têm, seres humanos, não têm nem RG. Então, como ficariam eles se eles não tiveram acesso a essa possibilidade de declarar que não são doadores de órgãos? por esse motivo o consentimento presumido ele foi rechaçado ele não foi bem-vindo até mesmo os médicos eles não se sentiram à vontade na, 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 na ocasião para fazer transplantes por quê porque um consentimento presumido e negativo quer dizer só quem declara expressamente que não quer doar órgãos é que não doa esse tipo de declaração presumida ele é maléfico ele traz riscos de pessoas por um engano ou por uma falta de informação, acabarem sofrendo aí agravos ou perdas de, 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 de seus órgãos, né? Ah, mas aí acontece o seguinte, o transplante ou a doação só vai ser feito depois que estiver morto. Então tem que declarar a morte encefálica? Perfeitamente, a morte encefálica, ela passou a incidir, como nós verificamos aqui no Brasil, pela Lei 10.211 de 2001. A Lei 10.211 de 2001. E um, ela alterou o artigo 9 da Lei de, lei de Doação de Órgãos e de Tecidos, a Lei 9.434, de 97. E nesta alteração que ela fez, ela afastou esse consentimento presumido. Né? Então, ficou melhor. Por quê? Porque ela afastou, ela retirou do ordenamento jurídico a hipótese que eu mencionei, se não tivesse o nome declarado ali no seu no, no RG. Não sou doador de órgãos. Ou na CNH, ou no documento de identidade civil. Se não tivesse um documento identificando expressamente, presumia-se que era doador. E sendo doador, morreu, poderia tirar os órgãos. Não tinha que consultar ninguém. Por quê? Porque a pessoa não disse no documento. Agora, como está? Como está? Da melhor maneira possível. Por quê? Porque mesmo que a pessoa venha a falecer e não conste em documento nenhum, o consentimento não existe como presumido. A pessoa deverá sim, os médicos interessados, pedirem autorização para os familiares. Os familiares são obrigatoriamente é, consultados a respeito da doação de órgãos e transplante de tecidos. Então, deste modo, o, o, o legislador brasileiro conseguiu consertar o que estava, é, digamos assim, um pouco é, equivocado e trouxe, então, uma maior segurança jurídica, esse é o meu ponto de vista. Muito bem. Senhores, o protocolo, o protocolo de morte encefálica, ele é muito importante quando nós falamos a respeito da doação de órgãos e tecidos após a morte. E agora nós vamos fazer aqui uma comparação, é, vamos seguir artigo por artigo, já já, já em seguida, é, com respeito à, à lei de transplante de órgãos, aqueles que são doadores ou que não são. Muito bem, então vamos lá. Lei 9434 de 97. Já falamos do artigo 1. A primeira coisa que deve se destacar: o que não é órgão, o que não é tecido, o que não se aplica, esta lei, a 9434, que faz parte do corpo humano, mas não se aplica. Existe, como nós dissemos aí, a, a exceção do transplante da medula óssea. Mas existem também outras espécies de tecidos, outras espécies de componentes, digamos assim, do organismo humano que não está sujeito a, aos regulamentos da lei de doação e transplantes. Está descrito no artigo 1. O artigo 1 vem e fala: disposição é, gratuita de tecidos, órgãos e partes do corpo humano em vida ou após a morte para fins de transplante e tratamento será permitida na forma dessa lei. E ele menciona: parágrafo único. Para os efeitos desta lei, não estão compreendidos entre os tecidos a que se refere este artigo o sangue, o esperma e o óvulo. Portanto, a doação de sangue não se aplica à regra da lei 9434. A doação de esperma, que é um ato voluntarioso, de voluntariedade, né? a pessoa está fazendo o possível para ajudar o próximo, também não se aplica. E assim como também a doação de óvulo. Vamos fazer mais uma pausa e vamos responder a mais uma pergunta dos nossos telespectadores. Olá, professor. Meu nome é Fernando Nogueira. E quando é necessário pedir autorização judicial para a realização da doação de órgãos? Muito bem, Fernando, meu xará. A, a resposta é o seguinte. O artigo 9, ele vai de, de encontro a, a, a responder a sua, a sua pergunta. Veja bem, o artigo 9, ele vai descrever quem é, está fora daquele raio de alcance. Existe um raio de alcance que não depende de, de autorização judicial. Então, não preciso ir ao judiciário pedir autorização para fazer a doação de órgãos ou tecidos. Para quem? Para estas pessoas em relação... Ao Caput Artigo 9º da Lei 9.434, para fins terapêuticos transplantes, ele fala que é, os parentes, né, parentes consanguíneos até o quarto grau, você já sabe contar, né, os graus, você vai contar os graus, até o quarto grau do parente consanguíneo, você não precisa de autorização e também o cônjuge, o cônjuge também está autorizado. Então, para esses dois essas duas categorias parente até quarto grau e o cônjuge eu não preciso ir ao judiciário pedir autorização entretanto né, aqueles que não fazem parte deste, deste, deste grupo destacado sim precisarão então de uma autorização por parte do poder judiciário deve-se pedir então aí juntando toda aquela situação que eu mencionei é, a, os comprovantes laudos médicos a compatibilidade demonstrando e, inclusive, a urgência da necessidade. Um dos grandes problemas que enfrentamos quando falamos a respeito da, da, dos transplantes ou doação de órgãos é justamente a demora. A demora em receber esses órgãos, que quando chegam, acabam terminando, chegando inviáveis, né? ou a pessoa vem ao óbito. Então, se há necessidade de pedir a autorização, é óbvio que o operador do direito deverá manipular aí uma medida liminar, uma, um pedido de antecipação de tutela, conforme o caso, ele vai ter que cuidar para que isso seja cumprido desde logo. Eu acredito que eu respondi a, a sua pergunta. Vamos continuar então. No artigo primeiro, nós verificamos então que não fazem parte, não são tecidos, não tem aplicabilidade da Lei 9.434, o, o sangue, né, o esperma e o óvulo. Artigo segundo, ele vai referir-se aos enxertos. A realização de transplante de tecidos, órgãos ou partes do corpo humano poderá ser realizada por estabelecimento de saúde pública ou privada e por equipe de médicos na remoção de transplante previamente autorizados pelo órgão do SUS. A realização dos transplantes órgãos do corpo humano só poderá ser autorizada autorizada após a realização do doador. De todos os testes de triagem e diagnósticos de infecção, é como eu já tinha dito, né? esses diagnósticos de triagem são indispensáveis, são condição sine qua non, ou seja, não pode fugir desta condição, ela deverá ser cumprida para que isso possa ser feito de acordo com as regras do Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde exige, se o hospital não cumprir esse protocolo, ele poderá ser punido. Artigo 2. No artigo 2 nós já mencionamos né, sobre as regras. O artigo 3 3 ele vai falar a respeito da disposição eh, de órgãos né, ou tecidos, partes do corpo humano afins para transplante na situação post-mortem, ou seja, após a morte. A retirada post-mortem de tecidos, órgãos ou partes do corpo humano destinada a transplante ou tratamento deverá ser precedida de diagnóstico de morte encefálica. Está aí. Artigo 3. Ah, tem que ter o protocolo de morte encefálica? Como nos perguntou o nosso telespectador. Sim, artigo 3 da lei de doação de órgãos. Então é obrigatório que seja precedido do diagnóstico de morte encefálica. Constatada e registrada nos dois médicos, por dois médicos, tá? Eu já disse, nós vamos refrisar: tem que ter dois médicos. Professor, e se tiver um médico só? Se tiver um médico só, isso pode gerar indenização. Responsabilidade civil, até mesmo crime, né? Pode até haver implicação de ordem criminal e administrativa. Ou seja, você pode também, essa pessoa, o médico que fez isso desavisadamente, poderá sofrer uma sindicância no órgão médico, no órgão de classe. Então, observe, constatada por dois médicos, não participantes das equipes de remoção, não pode. Se ele participou da equipe da remoção, também não vale, porque não pode participar. Definidos conforme a resolução do Conselho Federal de Medicina. Os prontuários médicos, os resultados de lá dos exames referentes aos diagnósticos, eles devem ser detalhados, minuciosos. Da mesma forma que se pede o consentimento informado do paciente, também em relação àquele que faleceu, o protocolo de morte encefálica e todo o seu procedimento vai montar um dossiê, vai ficar ali um cadastro. Com a minúcia do que ocorreu, para demonstrar a lisura da conduta médica e que não houve ofensa à deontologia da medicina. A ética deve ser preservada, a ética médica e o hospital também. Por esse motivo, é exigido aqui pelo Ministério da, da Saúde que ele fique por um período de cinco anos guardado. Todos esses documentos, é o que menciona a lei, deverão ser arquivados por cinco anos, no mínimo. Né? Parágrafo 2. Do artigo 3 ele faz referência então aos relatórios anuais que são enviados. É necessário que se envie relatórios anualmente a respeito dos procedimentos de morte encefálica que foram instaurados. A conclusão desses procedimentos, quantas pessoas faleceram, os órgãos foram doados, os tecidos foram retirados, quem foi o doador, para onde foi o receptor? Então, veja, essas informações são informações internas. Que são prestadas por meio de relatórios e são obrigatórias. Elas são obrigatórias. E deve ser feito isso também por implicação do Ministério da Saúde e em obediência ao Conselho Federal de Medicina. Será admitida a presença do médico da confiança da família do falecido no ato da comprovação e atestação da morte cefálica. Faço um adendo aqui para falar sobre um, um assunto não muito interessante, mas é uma, uma situação que ocorre e pode ocorrer, né? nós temos também, infelizmente, assim como em todo o segmento da sociedade, a possibilidade de tráfico de órgãos, né? o que eles chamam de mercado negro, etc. Então, é muito importante que a família que está acompanhando o doente, o paciente, ele entrou num quadro difícil, que fique prestando muita atenção em relação a essas etapas e que pergunte ao médico ou à pessoa que está conduzindo o tratamento, se por acaso vai ter que fazer o protocolo de morte cefálica. que a obrigação e o dever dos médicos é informar, como diz aqui o parágrafo 3 do artigo 3, para que a família possa chamar alguém de sua confiança, um médico, para acompanhar o protocolo. E com isso ter a segurança de que a pessoa realmente morreu. Porque se a pessoa não estiver é, realmente morta, o que pode ocorrer é a infelicidade. De ter uma, uma, a possibilidade de uma intervenção cirúrgica violenta, né, com a morte não foi tecnicamente comprovada de modo justo, seguro. Então, muito cuidado, em relação ao artigo 3, o parágrafo 3, é uma obrigatoriedade, aquele médico que não cumprir esta definição, ele está sujeito às implicações de ordem administrativa, com inclusive punição em relação à sua atitude junto ao Conselho Federal de Medicina, que pode ser feito, de ordem cível, entendo que também pode ser possível, tanto quanto pedir a reparação de danos contra o hospital ou contra o médico. E também ele poderá ser imputado criminalmente porque o seu ato excedeu a autorização legal. Muito cuidado com isto. O artigo 4º, o artigo 4º ele vai falar a respeito da retirada que depende, da autorização. Comprovou a morte cefálica? Comprovou a morte cefálica. Tem o um laudo? Tem. Já tá tudo certo. Realmente faleceu, não tem esperança de retorno, não é possível fazer ressuscitar, não trazer, não vem mais. Então o que vamos fazer agora? Ah, então não precisa consultar ninguém? Não. Aqui o artigo 4 diz: a família deverá ser consultada. Dependerá da autorização do cônjuge ou do parente Maior de idade, obedecida à linha sucessória, reta ou colateral, até o segundo grau. Inclusive, firmado em documento, subscrito por duas testemunhas, presentes à verificação da morte. Então você veja que coisa, né? Mudou aquela, aquele conceito do, do consentimento presumido. Ah, está no documento. Ah, está escrito lá, que eu não sou a doador. Ah, não está, o documento dele não tem nada. Ah, então vamos presumir que ele doador. Agora não, tem que pedir tudo. Tem que ter o consentimento, tem que estar no papel, né, escrito ali por testemunhas, duas testemunhas também, que acompanharam, então, a declaração da morte encefálica. Estamos no artigo 4 da tá lei 9.434, de 97. Em relação ao artigo 5, a remoção pós-morte de tecidos, órgãos ou partes do corpo de pessoa juridicamente incapaz poderá ser feita desde que permitida expressamente por ambos os pais ou responsáveis legais. A criança faleceu, incapaz. Então, ela por ser incapaz tem que haver a mútua autorização. Não pode ser um pai só, tem que ser os dois, ambos. Depois que constatado a morte, além de todo o procedimento que é necessário, também tem que ser autorizado pelos pais. Artigo 5 artigo 6 é vedada a remoção pós-morte de tecidos, órgãos ou partes do corpo de pessoas não identificadas. Ah, tinha muito isso, hein? Encontra um transeunte, a pessoa foi atropelada, caiu, não tem RG, indigente. Ah, indigente, vamos levar lá para pesquisa, né? Vamos tirar os órgãos dele, o né? um corpo bom e vamos utilizar. Pode fazer isso? Não pode. Mesmo a pessoa que não tem documentação, ainda que esteja qualificada. Eu não gosto de falar essa palavra que é muito, muito pesada, né? Mas ainda que ela seja uma indigente, como alguns costumam dizer, mesmo assim ela é uma espécie da pessoa humana. Ela, portanto, tem dignidade. O princípio da dignidade da pessoa humana é que fez com que a norma e o legislador afastasse a possibilidade, então, de intervenção para a retirada de órgãos ou tecidos desta pessoa, tá? Essa, essa, essa retirada, ela não é possível, ela é proibida, proibida expressamente por lei. Sexto, o artigo 7 ele vai falar a respeito da assistência médica. O artigo 7 diz, no caso de assistência, de morte sem assistência médica, o óbito decorrência da, de decorrência de causa mal definida ou de situações nas quais houver indicação de verificação, a verificação da causa médica da morte, a remoção de tecidos, órgãos ou partes de cadáveres para fins de transplante ou terapêutica somente poderá ser realizada após a autorização do patologista, do serviço de verificação de óbito responsável pela investigação e citada em relatório de necrópsia. O que faz o patologista? O patologista é um médico que é especializado nesse tipo de trabalho, ele vai retirar as dúvidas. Em razão da causa-morte, ele vai identificar por que aquela pessoa está naquela condição. O patologista vai justamente servir como um apoio. Havendo dúvidas, então, mesmo que existam dúvidas, se durante a instalação do protocolo houve dúvidas, então ele deverá chamar o um patologista. Ele não pode decretar a morte encefálica no caso de dúvida. Qualquer espécie de dúvida, se está vivo ou não, eles têm que parar ali o procedimento e pedir o apoio de uma é, equipe de assistência, né? No caso, a morte, a morte sem assistência médica, ela requer isso, a presença do patologista. É, eu me recordo que um familiar meu estava bastante doente, e na época, é, acometido de, de, um, de, um, de uma doença degenerativa, é, foi solicitado... É, retirar um determinado órgão porque não estava bem. Quando chegou a oportunidade, houve alguma dúvida por parte da família: ah, vamos fazer essa cirurgia ou não? Acho que não, quem sabe a gente pode tentar um outro médico, vamos fazer um exame, quem sabe não seja isso, né? E por alimentar essa esperança, o profissional da saúde, né, o médico, quando chegou na, na outra oportunidade, nos disse o seguinte: olha, diante da dúvida que vocês tiveram, eu agora para não ter problemas de ordem ética, agora eu quero que um patologista me acompanhe durante a, a cirurgia. Antes de iniciar, nós vamos fazer uma biópsia para verificar se realmente a minha constatação, o meu, meu diagnóstico estava certo ou não. E nós tivemos que então pagar o patologista e, e essa foi a, a, o procedimento correto que ele teve. Por quê? Porque a dúvida ela pode trazer problemas complicações para o profissional da medicina e ela pode também implicar em problemas de ordem ética e para afastar todos esses problemas, a lei prevê aqui a necessidade, no caso de dúvida, da intervenção de um patologista para a necrópsia. Após a retirada dos órgãos do cadáver, será imediatamente necropsiado. Retirou os órgãos, ele é necropsiado. Lembram-se que falamos do direito à personalidade? Sendo necropsiado, deverá também a feita retirada de órgãos recompor a característica dele como pessoa. Ele deverá ser preenchido de modo que tenha um enterro digno e que seu corpo possa ser velado sem a percepção de que ali foram removidos esses órgãos. Esse tratamento, ele visa, portanto, preocupar-se com a integridade física e com os direitos da personalidade. Ele não está vivo. Integridade física é difícil. Mas a aparência, a imagem, para que aqueles que recobrem memória daquele que partiu não o vejo de uma forma diferenciada daquilo que estava acostumado. Muito bem, senhores, vamos fazer mais uma pausa agora para outra pergunta dos nossos telespectadores. Olá, professor. Eu sou o Luiz Casado. Eu gostaria de saber de que modo é controlada a entrega dos órgãos aos, aos doentes e existe alguma lista de espera? Oi, Luiz. Sua pergunta é muito boa. Existe uma lista de espera, Luiz. Você tem. É toda a razão que precisa haver um controle. O, o grande problema dessa política nacional, a, essa política nacional de transplante, é justamente por causa de ser uma lista única. Ela é mais demorada, ela tem uma dificuldade. Essa lista única, ela é cadastrada por estado. Então veja que interessante. Ao ser inscrito, o paciente ele deverá é, receber um comprovante do critério de distribuição do órgão. Né? Qual será o critério de distribuição? E aí ele entra nessa lista única que é organizada de acordo com a Secretaria de cada Estado. O Estado de São Paulo tem uma lista, o Estado. Né, Minas Gerais tem outra lista, Distrito Federal tem outra. Então, cada Estado tem uma lista única. E ele vai, quando ele se cadastra, tanto para ser doador ou receptor, ele vai ser receptor, ele se cadastra, que ele quer receber o órgão. É, ele vai receber o critério, como que isso procede, de que maneira isto vai funcionar. Tá? Segundo o Ministério da Saúde, todos os órgãos, de, os órgãos ou tecidos obtidos de um doador falecido deverão ser distribuídos por esta lista única, não pode haver outra. É, é semelhante aquela ideia da adoção. Você é, deve ter visto que na adoção de filhos, por exemplo. Havia, não havia uma regra anteriormente. Né? Então, a pessoa ia lá, ah, eu vou adotar, ah, eu vou adotar esse que tem o um olho azul, eu vou adotar aquele lá porque é loirinho, ah, que eu quero esse. E aí, se a criança não trazia as características é, que interessassem a pessoa que estava querendo fazer a adoção, simplesmente ela ia ficando para depois, ia ficando para depois uma diferenciação. E para que não ocorresse isso, também... No sistema de adoção de crianças, existe uma lista única, existe um cadastro prévio, a pessoa deve entrar e aguardar. Então, é uma situação séria. Quanto mais se dirá em relação à doação de órgãos. Existe, portanto, uma lista única, sim. E esta fila, ela é mantida, ela é coordenada né, pela Secretaria da Saúde, através do Centro Nacional de Controle e Distribuição de Órgãos. Tá? Esse centro, então, ele faz o controle... Disponibilizando os critérios, demonstrando para aquele que está cadastrado quanto tempo ainda vai levar para que ele possa receber. Olha, existe também uma lista, aproveitando o que você falou aí, de, de, de órgãos mais procurados. Quais seriam os órgãos mais procurados? Os órgãos mais procurados para transplante no Brasil, de acordo com o Ministério da Saúde, são córnea, né, rim, fígado, coração, rim e pâncreas conjugados. Pâncreas isolado e pulmão, coração e pulmão são transplantados quando há compatibilidade sanguínea e anatômica entre o doador e o receptor. Além disso, outro fator que dificulta a doação desses órgãos é que o tempo máximo que eles podem permanecer fora do corpo é de 4 horas. Então veja que dificuldade, né? Tem que levar o órgão, colocar ele no, no gelo, deixar ele no gelo ali, para que quando chega ele ainda chegue vivo. Porque senão pode na necrose e aí perde o órgão. Quatro horas duram. Então há uma dificuldade imensa no deslocamento. E por esse motivo nós temos encontrado dificuldade de atender a todos aqueles que requerem, portanto, a, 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 o transplante de órgãos, necessitam de órgãos, estão cadastrados nessa fila única. Já os órgãos como rins, eles têm uma duração maior. Os órgãos como rins podem durar até 36 horas para serem transplantados. Esses facilitam por isso. O grau de sucesso de êxito é maior. Outra característica favorável do rim é que o, os dois rins de cada doador podem ser utilizados em receptores diferentes, beneficiando o maior número de pacientes. Isso no caso de morte encefálica, é claro. E, então, verifique: há sim uma lista, essa lista é uma lista única, ela é feita por Estado, o Centro Nacional, esses Centros Nacionais. Nacional de distribuição de órgãos é que faz o controle junto à, à Secretaria da Saúde, tá? Respondida a sua questão. Vamos retornar então à lei que nós estamos quase terminando aqui a abordagem dos artigos da Lei de Doação e Transplante de Órgãos. Após a retirada, artigo 8 o cadáver será in, imediatamente necropsiado. A necropsia vai identificar a causa mortes e é feito esse laudo, que é necessário Observe que o laudo necroscópico, ele, ele, ele só é feito no caso de acidentes. Né? Geralmente você vai falar, ah, o laudo necroscópico, a polícia, num acidente de trânsito, fez o laudo necroscópico. Geralmente se chama para fazer a necrópsia quando existe uma espécie de acidente. Mas na questão da, daqui, da retirada de órgãos e tecidos na, numa situação de, de, de morte encefálica, também é feito ali o laudo necroscópico tá esse laudo então esse, essa, o cadáver será necropsiado se verificada a hipótese do artigo 7o o artigo 7 faz referência à morte sem assistência se ele não tem assistência então ele deverá ser necropsiado tá é, aqui o artigo 8o fará menção então a necessidade da necrópia para convalidar o ato médico o artigo 9 o artigo 9 ele já foi esclarecido por nós o artigo 9a ele garante a toda mulher o acesso de informações, as possibilidades e benefícios de doação voluntária do, de sangue do cordão umbilical e placentário durante o período de consultas. Muito bem, eu gostaria que você prestasse bem atenção de tudo o que nós falamos aqui sinteticamente é, a respeito é, da, do, do artigo 9 Talvez o, o artigo 3º, 4 e o 9 sejam os artigos mais importantes da Lei 9.434, 97. Por quê? Eles vão tratar exatamente do resguardo da integridade física da pessoa, artigo 3º, né? e, e, e do corpo também, do cadáver, porque o cadáver, o corpo humano, ele não poderá ser tocado se não houver autorização por parte dos seus familiares. Vimos também que a medula óssea, ela não está condicionada a isso. Vimos também aqui, então, na nossa aula, é, detalhes importantes, Referentes à, à lei de doação de órgãos e tecidos humanos. Foi muito bom estar com você. Eu é, gostaria de convidá-lo a estar conosco na próxima aula, em que falaremos a respeito dos organismos geneticamente modificados, encerrando então o nosso curso de introdução ao biodireito. Um abraço, até lá.